Brotherhood! Sem movimento, sem movimento, sem movimento. Nossa! De novo, não fez? Não quero falar sobre isso. Escuta, ele tem ficado cada vez mais mandão comigo. Agora ele tá fazendo a mesma coisa com você. Não vou deixar acontecer de novo. Não vim pra Auroa pra receber esse tratamento. Só preciso de uma estratégia de fuga. Você não precisa fazer isso sozinha. Se você sair, eu vou junto. Espero não estar atrapalhando. O trabalho pode esperar. Quem é você e o que você está fazendo aqui? Meu nome é Nomad. Eu tenho umas perguntas para o General Paxton. Ah, ótimo. O velho foi se meter em encrenca logo com a Sentinel dessa vez. Eu não sou da Sentinel, mas tem umas coisas suspeitas rolando. Só preciso saber se ele está envolvido nisso. O velhote sempre pega a vara de pesca e sai mais ou menos nesse horário. Ele tem uma lagoa nessa região, mas nunca pesca nada. Acho que ele não é muito bom nisso, não. Ah, é? Diz aí onde é que ele vai pescar. Ele não é de falar muito disso. Mas acho que deve ter algumas fotos de pesca no escritório dele. Vai, pode ir dar uma olhada. Pode deixar. Valeu. Como vai, Pedro? Aquele que fala pra caralho? Achar nada aqui. Eu tenho metade do cigarro. Eu divido com você. Nada acontecendo no meu setor também.
já tá no alojamento, vendo a minha série. Aí você nunca cala a boca. Ninguém aqui. E daí? A gente recebe do mesmo jeito. Ninguém aqui e vai continuar assim. É. Eu sei. Mas... Parece que tem alguém mentindo sobre as viagens de pesca. Por quê? Porra. Vamos virar esses filhos da puta no avesso. Filho da puta. Por aí.
Parece que os últimos dados do Drive já foram transferidos. Já deve ter tudo o que precisa. Muito bem. Os fundos devem estar na sua conta agora mesmo. Obrigado pelo seu serviço, General. Espero pelas atualizações futuras. General Paxton. Não me pega assim de surpresa. Quase me mata do coração. Então, você tá no grupo do Farrell, né? Acabei de exportar as coisas do Drive e mandei pra ele. Acho que agora estamos quites, né? Você me dá pena. Quem você pensa que é? Eu fui um general de 4 estrelas. Mas cuidado com as informações, general. Sem querer, revelou o nome do seu cúmplice. Caralho! Você é uma ghost? Olha, tudo que eu fiz pelo bem do meu país, sabe? Precisamos de novas tecnologias bélicas para proteger nosso país. Mas no meio do caminho, você se tornou um dos inimigos do país. Você usou sua posição para justificar sua traição. Escuta. Se você tivesse a menor ideia do que eu tive que sacrificar pelo país, se borraria nas calças. Respeito sua patente, mas não tenho respeito por você. Agora isso tem que parar. Tô sendo bem claro. Ótimo. Porque eu não queria ter que voltar aqui. Não seria agradável para nenhum de nós. Eles ainda estão aqui, em algum lugar.